Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde está acontecendo a cerimônia de o título de cidadão emérito de Porto Alegre. É um empresário, Ayrton Melo Barcelos, a proponente é a vereadora Tanise Sabino. Ayrton, é um título importante, um reconhecimento importante. Qual foi o filme que passou na tua cabeça hoje, quando tu acordou e disse, pô, hoje você recebeu o título de cidadão de Porto Alegre, que é uma das maiores honrarias que o parlamento municipal oferece a um cidadão? Olha, é indescritível isso, né? Porque tu passa a tua vida inteira trabalhando e fazendo tudo que tu acha que deve fazer para ti e para os outros. E a gente, quando se depara com uma indicação dessas, pela vereadora Tanise, eu fiquei muito surpreso e muito feliz. Porque, na verdade, é uma forma de reconhecer o que tu fez para trás. E isso é uma coisa que te dá ânimo para tocar a tua vida a partir daquela indicação. Realmente não esperava receber essa honraria e fico satisfeito e muito feliz. Até porque esse filme que tu falou que deveria passar na minha cabeça realmente passou hoje pela manhã. E eu pensando nisso é que hoje fico agradecido, imensamente agradecido por esse reconhecimento. A gente sabe que o setor, os empresários, principalmente o teu setor, o teu segmento, o teu ramo, o teu setor da construção, eles é o setor que mais emprego gera, sim, mais tributo, emprego, inserção social, e está sempre buscando tecnologias, novas formas de fazer com que se torne mais operacional o custo-benefício lá na ponta. E vocês também são os realizadores de sonho das pessoas. Às sim, vezes as pessoas passam a vida toda pensando na sua casa própria, uma casa, um local para ter, com a família, que é o pilar mais importante do ser humano, que é a família. Exatamente. E no início da carreira, eu iniciei a construção justamente de construções unifamiliares. Hoje nós estamos na parte comercial, junto com o unifamiliar, que é uma coisa bem diferenciada, principalmente aqui no Rio Grande do Sul. Nosso último empreendimento, ele consiste em residências junto com o comercial. O que valoriza... Porque é uma tendência mundial. Nos Estados Unidos, hoje, escola, exatamente, teatro, cinema, lazer, home office. As sim, pessoas hoje querem trabalhar elas querem hoje ter a lavanderia, o hospital, tudo num raio muito próximo, se possível, dentro, né? Agora, tu imagina tu morar num condomínio onde tu sai de dentro da tua casa e entra no supermercado. Pois é. Ou tu entra dentro da farmácia. E que tu usa todos os dias. Eu uso todos os dias. Então, quando as pessoas saem para comprar um imóvel, a primeira coisa que elas querem ver é como que elas vão sobreviver naquela circunferência. Ou seja, se a circunferência vai atender com farmácia, com supermercado, né, com lavanderia, com tudo que tu precisa no dia a dia, eles já ficam certamente maravilhados com a ideia. Eu não sei se eu estou enganado, mas antes, alguns anos atrás, as pessoas se preocupavam só assim, por exemplo, a casa, o apartamento. Hoje elas estão se preocupando muito mais com o entorno, se tem segurança, se tem escola, se tem igreja, se tem hospital, se tem segurança, principalmente. Não é isso? A segurança é o fator número um, né? Segurança. Hoje também as grandes construtoras, eu digo as que têm realmente vários empreendimentos dentro da cidade, vislumbram mais o lazer e a parte de, vamos dizer assim, de qualidade de vida das pessoas, ou seja, vendem mais isso, a qualidade de vida, que está inclusa a segurança, mais a piscina, mais o playground, mais a parte do dia a dia, que é supermercado, farmácia. Então, tendo tudo bem próximo, é o que o pessoal procura. E segurança é o número um, né? E como é que surgiu essa ideia de tu... Porque a gente sabe que as pessoas têm um sonho de ter a sua casa, a casa própria, e o seu negócio. Como é que surgiu essa ideia? Já foi desde de menino ou surgiu depois de adulto? A necessidade de cada bairro, né? E a necessidade das pessoas, né? A gente sabe, por exemplo, tu sabe que tu precisa para ti, né? E quando tu pensa em trocar de imóvel, tu pensa em morar, tu pensa em ter qualidade de vida.
Então, hoje não é tanto o espaço dentro do imóvel, né? Aquelas casas grandes e tal. Não, tu tem que ter qualidade de vida. Tem que viver bem, com tudo perto. Operacional e do tamanho do bolso. Exatamente, é isso aí. Então, é isso que leva as pessoas a procurar um imóvel novo, né? E a gente teve essa ideia alguns anos atrás e fazer, graças a Deus, foi bem sucedido. Um assunto meio incômodo, que a gente gosta até de esquecer. Depois da pandemia, parece que as pessoas ficaram muito atentas, não abrem mão agora, hoje, da casa, da residência e da qualidade de vida. As pessoas começaram a valorizar mais a vida, não é isso? É incrível. Você falou tudo que eu gostaria de dizer nesse momento. A pandemia mudou a vida das pessoas. Mudou drasticamente. Sobre o aspecto mental, com relação à própria saúde, né? O pessoal está pensando diferente, saíram dessa pandemia realmente com diferenciados, não é a mesma pessoa, a gente vê pela gente, né? As pessoas parecem que estão valorizando mais a vida. Assim, olha, nós somos sobreviventes de uma guerra que a gente não conhecia o inimigo. É verdade, e isso aí assusta, né? Porque a gente se recuperar e ser o que era antes, não consegue mais. Então, hoje o pessoal está valorizando realmente a vida depois da pandemia. Ayrton, hoje, cidadão de Porto Alegre, eu gostaria que tu mandasse uma mensagem para os teus colaboradores, que também hoje aqui a tua família, os teus colaboradores fazem parte, tem um pedaço, tem uma parte desse cidadão de Porto Alegre, e para os teus clientes também, que é a razão de ser, de tu estar hoje aqui, também para a tua família, para os teus colaboradores e para os teus clientes. Bom, eu gostaria de dizer que recebendo esse prêmio de cidadão emérito, isso vem a me lembrar do que a gente tem que fazer durante a vida toda. É um pensamento reescalonado do que se deve fazer no dia a dia. Precisamos ter mais coração com as pessoas, precisamos dividir mais, precisamos pensar mais no próximo. Não é só em nós que a gente tem que pensar, porque colaborar com a vida dos outros é fantástico. Colaborar com as crianças carentes, com pessoas que têm dificuldade de manter a sobrevivência, é importante isso. E a gente pensar sempre, claro, na nossa família, em nós mesmos, mas principalmente no próximo. É ele que vai nos trazer uma vida saudável, uma vida boa, uma vida confortável, uma vida de amor, que tu possa viver tranquilo e passar por os lugares onde tu passares e saber que tu é uma pessoa benquista, bem aceita e que teus pensamentos são aceitos quando é sobre a questão de ajudar as pessoas, ter o auxílio das pessoas. Isso é importantíssimo, porque a maioria das pessoas sofrem no dia a dia, com alimentação, com medicamentos, com tudo, e às vezes está tão próximo da gente, tão fácil de a gente ajudar, que não custa. E gentileza gera gentileza, né? Gera gentileza, é isso mesmo. Vida longa. Vida longa, obrigado para ti também. E para todas as pessoas que realmente fazem parte desse momento especial aqui, meu abraço e um beijo no coração. Estamos hoje na Câmara dos Vereadores, hoje recebendo muito mais uma homenagem, um reconhecimento pela sua trajetória. O senhor Ayrton Melo Barcelos, hoje o título de cidadão emérito de Porto Alegre, proponente, é a vereadora Tanise Sabino. Vereadora, a gente tem acompanhado muito o seu trabalho e a senhora escolhe a dedo as pessoas para homenagear, para reconhecer. E podemos dizer que, além de ser um empresário, também tem uma função social muito grande na sociedade, não é isso? É verdade. Nós estamos hoje, então, aqui na Câmara de Vereadores, nesse evento, nessa homenagem, que é o título de cidadão. E cada vereador pode destinar somente um por ano. E sempre a gente pensa com muito carinho. E nós, nesse ano, nós estamos, então, fazendo essa homenagem ao senhor, ao meu amigo, Ayrton Barcelos. Ele que é um empresário da Zona Norte de Porto Alegre. Ele que é do ramo dos imóveis. Ele tem condomínios que ele constrói, malls, shoppings, né? E é um homem super trabalhador. Enfim, é honrado. Um empresário que gera tributo, dezenas, emprego dezenas e renda, emprego, inserção social e, principalmente, tem
uma função de trazer qualidade de vida para as pessoas. Isso é mais do que uma profissão, é uma missão, né? Com certeza, sim. Ele gera dezenas, centenas de empregos na nossa Porto Alegre e merece ser honrado. Hoje, ser empreendedor não é fácil, né? E ele é um homem batalhador, honrado, e nós estamos aqui dedicando essa homenagem porque merece muito. Vida longa o seu trabalho e vida longa essa homenagem. Muito obrigada, muito obrigada. Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, a casa dos porto-alegrenses, mas hoje recebemos aqui a presença, prestigiando esse evento hoje aqui, o título de cidadão emérito de Porto Alegre, o empresário de imóveis, o senhor Ayrton Melo Barcelos, a presença aqui do deputado Sabino. Deputado, a gente tem acompanhado o seu trabalho. Primeiro, eu quero parabenizar o deputado, um protagonista dos grandes debates e faz... O senhor marca uma presença muito forte como deputado na Assembleia Legislativa. E hoje, prestigiando aqui, uma mensagem para o senhor Ayrton Melo Barcelos, que é uma pessoa que gera, através do seu trabalho, muito tributo, muita inserção social, emprego, renda, e principalmente proporciona... É a missão dele fazer com que as pessoas tenham uma casa, um local para trabalhar, e que é onde as pessoas geram muita dignidade, não é isso? Verdade. O Ayrton, ele é uma referência de um empreendedor de sucesso, mas, sobretudo, uma questão que me chama muita atenção é da sua origem. De onde ele veio? Ele veio ali do Partenon, daquela região ali da Santa Maria, do bairro da Santa Maria... Ele vem de uma origem humilde. E eu estive até, creio que uns 15 dias atrás, em Gramado, num congresso do Colégio Registral, e o palestrante era o Caco Barcelos, da Profissão Repórter. E o Caco Barcelos é primo do Ayrton. Tá? E aí, conversando com o Caco, eu conheci o Ayrton já há muito tempo, né? E eu fui saber a origem do Ayrton através do Caco Barcelos. Ele disse, o Ayrton é um irmão que eu tenho, um amigo. Sobretudo, juntos nós nos criamos ali na região do Partenon e ali na Santa Maria, etc. Então, contando as dificuldades, as agrulhas que eles passaram. Né? Então, isso me parece que o título de cidadão, eu relembrava com o Ayrton as homenagens que eu concedi para algumas pessoas aqui. Mas essa referência de alguém que venceu, de alguém que superou, de alguém que é exemplo, de alguém que tem uma história e, sobretudo, na cidade, hoje, gera, como você falou, gera emprego. Sobretudo, ele é um homem que é de uma fineza, fidalgo. Né? Você fala muito, né? Gentileza gera gentileza. E isso ele tem... preconizado ao longo do tempo, juntamente com seus funcionários. Inclusive, nós fomos apresentados ao Ayrton através de um assessor nosso, que nos apresentou a ele, em que trabalhou com ele e criou um vínculo de amizade. Então, isso, para mim, é uma das coisas mais significativas. Tá? Eu sou filho, meu pai foi engraxate de sapato no centro de Porto Alegre. Também veio daquela mesma região do Partenon, meu pai. Se tornou vereador, se tornou um homem advogado, um homem destacado. E esta importância destes homens que fazem a diferença também inspiram pessoas que muitas vezes... Uma experiência que fortalece o fortalece entorno. E inspiram aquelas pessoas que estão lá, muitas vezes, sem esperança, desacreditadas, mas ao olhar para um evento como o de hoje... que é honrando este homem que tem uma história, traz também como fonte de inspiração. Então, minha alegria estar hoje aqui com meu amigo Ayrton Barcelos, que, além de tudo, é um irmão que tem nos acompanhado nessa caminhada. Deputado, a gente terminou a entrevista, concluiu a entrevista, com a frase que o senhor escutou, gentileza gera gentileza. E durante o dia hoje, eu mandei umas fotos que ontem eu fiz o prêmio exportação, os maiores PIBs ontem na casa NTX, e eu mandei algumas fotos para os colegas que atendem alguns empresários, e disse assim, que a felicidade de mandar o material para eles, porque a felicidade está nas coisas simples, né? Não nas coisas sofisticadas, né? Eu entendo que
os pequenos gestos, né, as pequenas ações, elas refletem grandes consequências. Então, é isso que nós vivenciamos para a família, nas relações, no nosso network, né, no contato político. Quem vive na política vive isso. Né, como é que eu toco no coração das pessoas? Né, como é que eu me vinculo com o meu eleitor? Não é através apenas de uma palavra, é através de gestos concretos e muitas vezes pequenos gestos, pequenas ações que têm um reflexo extraordinário. Vida longa ao novo cidadão de Porto Alegre, o senhor Ayrton Melo Teres, e vida longa ao trabalho do senhor e da sua esposa como agentes sociais que orgulham muito. É importante fazer aqui esse destaque. A Anise escolheu o nome do Ayrton Barcelos por se tratar de uma pessoa que tem sido, além de tudo, um parceiro, mas realmente merece esta honraria. Então, parabéns à vereadora Tanise, psicóloga Tanise Sabino, pelo trabalho que está realizando também no campo da saúde mental, a primeira mulher psicóloga eleita na história de Porto Alegre. Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, está acontecendo o título de cidadão de Porto Alegre, novo cidadão de Porto Alegre, o senhor Ayrton Melo Barcelos, hoje muito prestigiado o evento. Tenho honra e prazer de receber aqui a dona Margarete Barcelos, que é a esposa, e também o filho, Jean Carlos Marcelo. Dona Margarete, emoção hoje de ver muito mais do que o cidadão, um novo cidadão de Porto Alegre, ver esse prestígio todo do esposo, o reconhecimento da cidade aonde os vereadores votaram como maioria. Ah, eu estou com uma satisfação muito grande, muito feliz, muito por ser homenageado. Nós também fomos homenageados, amigos foram homenageados. Sem eles, sem a família, não teria essa grande homenagem, né? A gente viu hoje o prestígio dele aqui, desde as pessoas mais simples, as pessoas do alto escalão, representantes da prefeitura, os vereadores, do parlamento gaúcho. Sim. Isso mostra o reconhecimento que a cidade e o estado têm pelo empresário que gera tributo, inserção social, emprego, renda e, acima de tudo, tem um olhar humano para a cidade, não é isso? Com certeza, é um homem que se dedicou desde muito jovem, trabalhando sempre com a honestidade e o caráter. E esse reconhecimento todo da sociedade, da cidade de Porto Alegre, é muito gratificante, né, acima de tudo. E ele sempre, apesar de ter chegado onde chegar, não nega e reconhece as suas raízes. Que virtude desse homem, né? Com certeza. Temos que ter, né, humildade, temos que ter virtudes, temos que ter agradecimento. Graças a Deus, está tudo bem. Vida longa, família Barcelos. Amém. Muito obrigado. Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde está acontecendo a maior honraria, que é o cidadão de Porto Alegre, o título de cidadão emérito de Porto Alegre, ao senhor Ayrton Melo Barcelos. E hoje aqui, chancelando esse evento, a presença do médico Luiz Felipe Schmidt. Luiz Felipe, uma mensagem para o empresário que gera tributo, emprego, renda e, fundamentalmente, realiza o sonho das pessoas. Eu acho que é muito merecida a homenagem hoje para Ayrton, um cara que sempre trabalhou em prol de Porto Alegre, se dedicou. Então, a gente tem que estar celebrando gente que promove, que bota a cidade para frente que estimula a população, como o Ayrton, que é um cara aí, nota 10, merece todas as homenagens. E hoje a gente viu aqui, muito mais do que o Ayrton, a família sendo homenageada, que é o pilar do ser humano, não é isso? Claro, com certeza. A família, a gente sem a família não é ninguém. Está aqui o Jean, que é filho dele, que está sempre com ele, braço direito dele no trabalho, tudo. Então a gente tem que... Ninguém, a gente não é um anjo de uma asa só. A gente é um anjo de uma asa só. Ninguém é uma ilha, é isso aí. Jean, a gente vê hoje aqui o prestígio do pai aqui. Muito feliz por esse reconhecimento do pai? Ah, não cabe em mim a felicidade, né, de ver todo esse esforço durante vários anos que se passaram e ser finalizar com essa honraria, né? Claro que não para por aqui, vai seguir em prol de Porto Alegre e muito feliz com tudo isso. E a história dele é parecida com o nosso prefeito Melo aqui, né? Que a cidade abraçou e continua abraçando. Vida longa ao novo cidadão de Porto Alegre. Obrigado para todos. Muito obrigado. Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre e hoje o título de cidadão de Porto Alegre, a Ayrton Melo Barcelos, presidente
uma mensagem para um novo cidadão de Porto Alegre. Uma alegria, como Câmara Municipal, como presidente dessa casa, parabenizar e conceder o título de cidadão de Porto Alegre, uma proposição da vereadora psicóloga Vanessa Lima, com muita sabedoria, que trouxe esse nome tão pouco, tão potencial aqui na, de Porto Alegre, por ser empresário, por ter uma trajetória bonita, uma trajetória linda, de servir essa comunidade, servir essa sociedade, e para nós como Câmara Municipal é muito prazeroso poder fazer parte dessa história. Vida longa ao novo cidadão de Porto Alegre. Vida longa ao novo cidadão emérito de Porto Alegre, o Ayrton. Estamos hoje aqui na Câmara Municipal de Porto Alegre, onde Ayrton Melo Barcelos é um novo cidadão de Porto Alegre, empresário, um homem que gera muito tributo, inserção social, emprego, renda e, acima de tudo, realiza o sonho das pessoas da casa própria ou do seu business. Presença aqui do PROCON, aqui do professor Vander de Lourenço aqui, chancela esse evento hoje, né? Mas com toda certeza, o professor Vambert é sempre uma figura importante em qualquer evento. Nós temos hoje a honra aqui, representando a Prefeitura de Porto Alegre, de estar homenageando uma figura tão destacada como é o doutor Ayrton. Agrega e acrescenta. Agrega e acrescenta, e uma figura parecida muito com a história do prefeito Sebastião Melo. Uma figura que cresceu, se desenvolveu e criou raízes aqui na cidade e, como grande empreendedor, vem fomentando também a cidade de Porto Alegre. E aqui também foi a sua casa, né, professor? É isso aí. E uma homenagem dessa é um reconhecimento de mais de 1 milhão de porto-alegrenses que aqui estão representados e reconhecem o nosso homenageado como um cidadão da cidade, né? Estamos com o Jean Carlos aqui. Jean Carlos, hoje a presença aqui, representando a Prefeitura de Porto Alegre, através do doutor Ricardo Dias, o prefeito Sebastião Melo e o professor de Lourenço hoje aqui, chancelar o evento aqui do teu pai, né? Ah, foi um orgulho muito grande para mim, eu que acompanho meu pai e trabalho com ele, então eu sei por tudo que a gente passou e foi um aprendizado que eu vivi com ele durante todo esse tempo e só tenho orgulho com relação a isso e sempre querendo frisar que é um homem que sempre trabalhou com honestidade e muito caráter. E hoje seria uma noite perfeita para os pais deles aqui, vendo ele, um menino que começou lá no Partenon e se tornou um grande empresário. Mas é um empresário diferenciado, que tem um olhar sustentável e social, né? Sim, com certeza, com meus avós, no caso, eles teriam muito orgulho de presenciar esse momento. Seria uma noite perfeita para ele, no caso. Professor, uma mensagem para o homenageado. De gratidão da cidade, porque um homem que de caráter, um homem que é um exemplo, gera riqueza, distribui generosidade pela cidade, é uma homenagem justíssima. Está de parabéns Porto Alegre por ter um cidadão como ele agora. Ricardo, representando aqui o prefeito Sebastião Melo aqui, gentileza gera gentileza e gratidão gera gratidão, não é isso? Exatamente, hoje Porto Alegre tem sido grata ao nosso querido Ayrton Barcelos, que fez tanto pela cidade e hoje recebe uma justa homenagem, uma pequena e singela homenagem que ele vai levar para o resto da vida e também faz parte dos seus familiares e amigos. O título é municipal, mas o encerramento vai ser estadual. Que sirvam as façanhas Ayrton Melo Barcelos de modelo a toda a terra como novo cidadão de Porto Alegre. Obrigado. É isso mesmo. Obrigado. Obrigado.